Olá, tudo bem? Eu sou o professor Rodrigo Alencar e estou aqui para mais uma aula, hoje com a trilha Sadness and Sorrow do Naruto. É um tema triste do Naruto, como muita gente pensa. Para quem não sabe, o Naruto é um anime, é um desenho que fez muito sucesso aí, e essa é uma das músicas que faz parte da trilha sonora muito tocada por aí. Para quem gosta de anime, é bem legal. Então você que está aprendendo a tocar e gosta de anime, essa música é para você. Se você conhece alguém que gosta de anime, também está aprendendo violão, passe esse vídeo para ele e compartilhe também, tá? Não se esqueça que aqui abaixo, na descrição, no Telegram, tem essa música escrita. Então você vai ver na descrição, tem um link para o meu canal, e lá tem essa música e muito mais para você conseguir baixar, estudar, imprimir, etc. Então, se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho, porque aí você vai receber as notificações dos meus próximos vídeos, tá? E não vai perder nenhuma aula, né? Não vai perder, meu filho. Começando aqui, vamos fazer a música parte a parte. Eu vou separar em várias partes diferentes. Vai estar sempre aqui embaixo, tá? Para você estudar ela separadamente. Depois, quando for conseguindo memorizando e juntando tudo, tenta tocar comigo lá no começo do vídeo, tá bom? Então é isso, vamos começar agora. Então nesse comecinho aqui, na primeira parte, você tem a casa 2 na quarta corda, seguido da terceira e segunda corda solta. E aqui na primeira corda, casa 3 e 2. E a casa 3 na segunda corda. Vai ficar assim. Ok? Aqui vai repetir a mesma coisa de novo, só que a última nota vai ser a segunda corda solta. Então aqui, continuando. Casa 2 na primeira corda, seguido da corda solta, na primeira e na segunda corda. Agora, primeira corda solta, casa 3, casa 5, e a primeira corda solta de novo. Tudo isso na primeira corda. Vai ficar assim. Agora, na primeira corda, casa 3, bem longo. Aí, casa 2, 3 e 5. Casa 3 na segunda corda. E agora vai dar um salto para casa 7 na primeira corda. E agora casa 5. Vai ficar assim. Para essas partes aqui, eu sempre sugiro que você troque de dedo. Se você não consegue usar os 4, para usar o quarto dedo aqui embaixo, não tem problema. Use o terceiro, ou tente tocar com mais dedos, o máximo que você puder aqui, que vai facilitar. Quanto mais dedos, vai ficar mais fácil de tocar, a digitação vai ficar mais fácil, tá bom? Então, seguindo aqui para a próxima parte, nós temos novamente essa parte de novo, ó. E agora nós vamos ter uma finalização diferente. Na primeira corda, casa 3, uma nota longa, aí casa 2, 3 e 5, seguido da casa 3 na segunda corda, né? E agora vai finalizar na primeira corda solta. E ao mesmo tempo eu já vou começar a outra parte. Vai ser a segunda e terceira, a terceira e segunda corda soltas. Primeira corda 3 e 2. E a segunda corda na casa 3. Percebe como é aquele teminha da introdução? É. Ou seja, ele nessa parte aqui está juntando a última nota da frase com o começo da introdução. Então ele meio que já junta as duas coisas no compasso só, né? Depois, de novo, essa parte da introdução. Agora, no finalzinho, tem na primeira corda, a corda solta, casa 2 e 3. Seguindo agora para a próxima parte, nós temos a casa 5 e 7 na primeira corda. Primeira corda solta,
Casa 3, uma nota longa. Casa 2, uma nota longa. E corda solta, uma nota bem longa. Então vai ficar assim. Agora, continuando tudo na primeira corda também. Casa 3, 5, 3 e 2. 7, 7, 5. Ótimo. Agora vai repetir aquele trecho que a gente já fez. E vai finalizar dessa forma aqui, ó. Casa 3, 5, 3 e 2, tudo na primeira corda. Segunda corda solta, primeira corda solta. Então, essa é a melodia. Preste muita atenção em todos os ritmos de cada nota, porque isso faz toda a diferença de tocar essa melodia, tá? Essa é exclusivamente a parte só da melodia, a parte... tem o acompanhamento, existem várias versões de fingerstyle, né, aqui no YouTube, mas essa aqui é uma versão mais simples, mais para iniciantes, tá? Então, espero que você tenha gostado e esteja conseguindo tocar. Me avise aqui. Se achou fácil, achou difícil, está conseguindo ou não está conseguindo tocar, coloca aqui nos comentários. Se tiver alguma sugestão, eu respondo aqui todo mundo que comentar, tá bom? E se você quer mais conteúdo ainda, além do que eu já estou colocando aqui no YouTube, tem as minhas redes sociais que estão aparecendo logo aqui abaixo, tá bom? Lá eu também coloco mais materiais e exercícios. Então, muito obrigado você que ficou até aqui nesse vídeo e nós nos vemos na próxima aula. Até mais!